O Brasil RS ainda está na energia do show do grupo Bom Gosto. Eu estava aqui pertinho deles no palco, eles ainda estão com essa energia maravilhosa. E o Brasil RS vai curtir um pouquinho agora desta história, né? De como começou isso tudo, essa roda de samba aí. É, a gente, lá no meados dos anos 90, né? Na verdade, há 14 anos atrás, nós três aqui, os irmãos, a gente, junto com meu pai, que ainda fazia parte da primeira formação, a gente resolveu, por brincadeira, só para tocar aí nas festas, aniversário dos amigos, um grupo. Só que até então não tinha nem nome, enfim, tanto que a gente denominou Sem Nome. Aí, quando a coisa foi começando a ficar profissional, virou Grupo Bom Gosto. Aí, logo depois, com a chegada do Mug, do André Neguinho e do Thiago, a gente resolveu, há oito anos atrás, criar um evento chamado Roda de Samba do Grupo Bom Gosto. E esse evento, graças a Deus, ele começou com 400 pessoas, foi mudando de lugar porque por falta de espaço, até chegar a um local para 6 mil pessoas, isso semanal. Foi um número legal e a gente achou que a gente deveria registrar isso, transformar isso num DVD. Foi o que aconteceu, graças a Deus, junto com nossos produtores, a gente conseguiu chegar onde a gente queria no DVD, né? A gente botar o samba, aquele samba mais partido alto, com a linguagem mais jovem, e um pouquinho da nossa pitada de alegria com uma pitada de música brasileira, mistura, como a gente faz aí, mistura de Ana Carolina, Sandra de Sá, enfim. Aí a gente resolveu fazer esse DVD e mostrar para todo o Brasil. A gente não confessa que a gente não imaginava, a gente queria sim. Seria hipocrisia que eu falar que a gente não queria viver de música, não queria viajar. Mas a gente não imaginava que, de repente, já nesse primeiro trabalho, a gente atingiria esse momento que a gente está vivendo hoje. Vocês colocaram o ritmo de vocês no Brasil, mas em especial no Rio Grande do Sul. Fala um pouquinho para nós dessa relação de vocês com o povo gaúcho. É impressionante, cara. Parece que aqui o Rio Grande do Sul é terra do pagode, terra do samba. Porque, graças a Deus, todos os lugares que a gente vai, a galera sabe de cor todas as nossas músicas. Não só nossas músicas, de outros grupos, de outros artistas também consagrados. A gente fica feliz pra caramba de ver que a galera aqui consome samba. Enxerga o samba, talvez até mais do que algumas cidades que são denominadas cidades típicas de samba. Aqui no Rio Grande do Sul é impressionante como é que a galera gosta de samba mesmo. Um recadinho assim do Grupo Bom Gosto pro Rio Grande do Sul. Pô, embora seja a gente tenha ficado aqui 9 dias fazendo essa mini turnê aqui no Rio Grande do Sul, a gente já está morrendo de saudade, que a gente daqui já está partindo para o aeroporto, voltando para casa. Mas muito em breve, só depende de vocês, só no nosso site www.grupobongosto.com.br. Você lá, além de todas as curiosidades, os contratantes do Rio Grande do Sul, levem a gente para sua cidade que a gente vai ficar muito feliz. Na verdade, o Brasil RS está nos minutinhos finais deles no Rio Grande do Sul. Eu queria fazer uma pergunta de curiosidade minha mesmo, assim, sabe? Eu sei que meu público me acompanha nisso. Por que Bom Gosto? Na verdade, o nome, dependendo do ponto de vista, pode até parecer um pouco pretensioso. Mas eu acho que a ideia não foi essa. A ideia, quando partiu esse nome, que foi a ideia do Macaé, foi simplesmente por uma questão, a gente queria uma coisa simples, direta, e que tivesse um pouquinho a ver com a escolha de músicas que a gente toca, o som que a gente leva. Eu acho que foi por esse lado, assim, mais ou menos, o Bom Gosto. Não tem uma explicação, não tem um motivo. O motivo é mais ou menos esse, entendeu? O tipo de seleção que vocês fizeram. A gente tenta, na vida, não só na escolha de repertório, mas na vida. Onde a gente vai direcionar a nossa vida, a gente tenta, acho que todo mundo tem que ter um bom gosto. E sem trocadilho, o Grupo Bom Gosto tem a ver com isso. E agora eu queria aquele pedido, né, que é super pessoal também, porque eu amo a música. Sai assim um improvisozinho, curtindo a vida? Sai, vamos nessa. Gare, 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 da lua. Gare, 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 gare. Quer saber? Nossa, que delícia! E assim o Brasil RS se despede do Grupo Bom Gosto. Obrigado pela companhia de vocês aí, pelos momentos, né? Ah, sim, sim. Antes de a gente se despedir, a gente queria presentear você com esse nosso primeiro DVD, com o maior carinho que a gente fez. E vem presentear você e toda a sua equipe. Obrigado. Tá bom? Muito obrigado. Olha só, gente, que honra, sim, né? Meu microfone foi parar na mão dele aqui, meu Deus, tá abençoado. Muito obrigado, né? Vocês estão saindo do Rio Grande do Sul agora, já deixam saudade. Obrigado mesmo.